Jacareí, 18 de agosto de 2008. Mensagem do anjo Juliel. Marcos, eu, Juliel, te abençoo e te dou a paz. Esta é a hora do combate entre as forças do mal e do bem, entre os anjos maus e os anjos do Senhor. Os homens vivem sob esta luta e ninguém é isento das ressonâncias dela. Enquanto os anjos bons lutam sob as ordens da nossa celeste comandante, a Virgem Maria, os anjos maus lutam sob as ordens de Lúcifer, o príncipe dos demônios. Esta luta não cessará até que um dos lados seja derrotado. O lado que triunfará será o da Virgem Maria, a mulher vestida de sol, e dos anjos bons, que esmagarão sob os pés os demônios com o seu chefe, Lúcifer, para sempre, e os lançarão nas chamas eternas. Mas antes que isso aconteça, a luta prossegue, e muitas almas correm o risco de se perderem eternamente, pois Satanás, conhecedor da sua certa derrota, jurou levar consigo o maior número possível de almas para a eterna desgraça. Por isso, é a missão dos anjos bons defender-vos, amparar-vos, aliviar-vos e fortalecer-vos na dura batalha que tendes de travar contra os espíritos das trevas que andam pelo mundo para vos tentar e vos levar a ofenderdes o Senhor. Confiai-vos a nós incessantemente pela oração, especialmente pela nossa hora santa, a fim de que nós, além de vos proteger, possamos vos formar na perfeição e vos fazer avançar na santidade. Por meio da nossa hora de oração, nós vos armaremos contra as insídias dos demônios e vos faremos fortes para vencerdes todas as tentações e provações. Nós derramaremos bálsamo nas feridas da vossa alma e vos faremos prosseguir rumo à nossa vitória certa. Avante, nós estamos convosco e vos sustentaremos sempre. Rezai o Santo Rosário todos os dias, pois ele é a ponte que liga o céu à terra, e é quando nós subimos e descemos constantemente, levando as vossas orações a Deus e trazendo muitas bênçãos para vós. A paz. Jacareí, 21 de agosto de 2008. Mensagem do anjo Mariel. Marcos, eu, Mariel, trago a paz para todos vós. Nós, os anjos do Senhor, não temos as limitações que a natureza humana mortal tem. Por isso, não temos necessidade de repouso. Estamos em incessante atividade, oração e adoração a Deus, e também em constante vigilância e proteção aos homens a nós confiados. Da mesma forma,
Os anjos maus nunca dormem e estão em contínua atividade para vos fazer o mal e levar-vos a ofenderdes o Senhor e assim perderdes a salvação eterna. Deveis proteger-vos deles, confiando-vos a nós, os santos anjos, por meio da nossa hora santa de oração e pela vossa total união conosco, por meio da vossa alma, cada vez mais conforme à vontade divina e cada vez mais dócil à nossa direção. Renunciai à vossa vontade própria, pois aquele que o fizer terá levantado uma poderosa muralha contra Satanás e os demônios. A paz.